Ai, meu Deus! Vou bater num. Vou bater num. Sai! Vem aqui, rapaz. Caraca, eles tiram muita vida, velho. Vai ganhar? Fala aí, galera, mais um vídeo aqui do canal Authentic Games. E dessa vez aqui, pessoal, estou trazendo para vocês mais um vídeo da Batalha da Sorte. E dessa vez aqui eu estou com meu amigo Jabuti. O faraó saiu da tumba. E aí, galera do YouTube? Imita o MC Brinquedo, vai, velho. Tó. Parece um cachorro, ai, velho. Mas enfim, galera, o mapa de hoje foi feito pelo Matheus Grifo. Ele falou pra usar na versão 1.7, mas infelizmente, Matheusão, muito obrigado, mas o mod que nós estamos usando hoje só foi feito pra 1.6.4. Quando entrar no mapa, terá Lux Blocks nos baús, pegue o necessário, espero que goste do mapa. E aqui, ele fez aqui, ó, boa sorte, você vai precisar, a skin dele, a minha e o Ponjinha. Me desejando sorte. Obrigado, Ponjinha, por estar comigo. Ali em cima tem a minha skin. O Ponjinha, cara, muito fera, né, Jabota? Muito, velho. O Ponjinha tá muito bonito ali, velho. É um autorretrato muito bom, velho. Bem-vindo ao templo sagrado do Luke Block. E é aqui que sua missão começa. Já te preparado pra nossa missão, velho? Clica aí no... Vou dar TP pra você. Ah, moleque, agora eu tô. Eita, boa sorte, boa sorte. Que é isso aqui, boa sorte, mano? Lou, realmente estranho. Tá, prela. Acho que eu vou botar no chão e entrar, hein. Vamos ver, o que, que é isso? Eu vou entrar. Não, acho que a gente foi pra dimensão. Fomos pro Ender Dragon. Meu Deus. E agora meu Deus. Meu Deus. Ah, se mata, vai. Se matar pra voltar. Ai, caraca. Meu Deus do céu. Do nada aparece um lugar pra ir. É, tá, definitivamente não é aqui, é no bolo, Jabuti. Tá, beleza. Authentic Games, Jabuti, obrigado por jogar o mapa que eu fiz. Ok, mano, será que é aqui que começa? Não, aqui é o Survival Mod, aqui é o Criativo. Não, tudo bem, vamos voltar aqui, velho, e pegar os Look Blocks aqui no negócio mesmo. Ai. Chega aí, dá, Jabuti, dá TP. Calma aí, barra toggle e dá um pau. Game Mod ATP, Authentic. Galera, nós vamos lutar contra o Herobrine. Jabuti, peguei aqui, ó. 30 look blocks, vai ser. Hoje nós vamos lutar com menos, velho, ó. Pera aí. Vai ser mais difícil, hein, rapaz. É, ó, 30 look blocks aí pra você. 30 look blocks. Opa, aqui obrigado. Pra mim. Vou começar a quebrar eles. Pera aí, coloca Game Rule aí, por favor, mano. Barra Game Rule. Authentic. Oi. Tem dois bagulhos do The End aqui, cara. Tem que tirar eles. É, você tem que tomar cuidado, mano. Deixa eu ver. Deixa eu tentar quebrar. Pior que é impossível quebrar, Jabuti. Ah não, quebrei por cima. Ah, deu, boa. Boa. Boa, eu vou começar a coisar meus look block aqui, tá agilizando. Olha só o que eu consegui, Authentic. Uma maçã dourada já de começo, velho? Boa. Lógico, velho. Vou já... Ah, não! Pra nós. Eu morri. Já coloquei Game Rule. Já, olha o tamanho da cratera que abriu aí, velho. Caraca, velho. Ai, vai. Ó, já peguei uma mesa de encantamento. Uns itens aqui de madeira, uma pá de look, já, é, TNT. Vai lá, Jabuti. Vai quebrando, mano. E dessa vez vai ser... Peguei... Ai, corre! Corre, corre! Ai, meu Deus! Nossa, quase explodi, velho. Olha, meu Deus. Do Herobrine. Ó, tinha uma espada de diamante. Jabuti, uma espada de diamond. Boa. Fica com ela. Cenoura. Fica com ela. Uns negocinhos aqui de slime. Olha, flecha! Ah, de novo. Nossa, eu consegui... Ai, tá muito azarado hoje, Authentic. É, mano, eu já morri duas vezes pra isso. Ah, ó. Isso aí é karma, rapaz. Vai com karma, mano. Ah, não. Ai, meu Deus. Joga o Creeper. Mata ele. Eu vou empurrar ele. Aí, já morreu. Matou. Cara, eu só tô... Eu tô muito azarado hoje, velho. Sério, eu tô pegando muita coisa inútil. Eu tô com um pack, velho. Um pack de flash. Tá muito bom isso, velho. Boa. Ai, me ferrei. Ah, morreu nós dois, velho. Vamos lá, Jabuti, continua, mano. Não, hoje a gente tá ferrado, velho. Não. Nossa, fugi da última hora. Olha isso, velho. Caraca, dá TP. Eu tô tentando chegar aí.
Sim, leva um... Aí, cheguei. Olha isso, quase caiu em cima de mim, velho. Sortudo. Coloquei só os... Sortudo, velho. Ai, mano, eu vou... O quê? Eu tirei o... Ah, você morreu de novo, não acredito. De novo, velho. Não, é sério, é a 10... Não, eu chutei. Que... Caraca. Quase que eu fiquei vivo. Olha, a batalha do azar, isso aqui, só pode, mano. Já que eu perdi as contas, quantas vezes a gente já morreu. Aí, XP. Meu Deus do céu. Nossa, eu consegui a Lux Sword, e agora? Ah, boa, essa daí é a espada mais forte que tem, mano. A gente vai lutar, usar ela contra o Herobrine. Pode usar ela? Pode. Ó, pão. Beleza. Aqui. Ah, ah, a gente já vai conseguir ficar fudima. O quê? Uma Lux Sword também, Jabuti. Boa, boa, mano. Já ganhamos, velho. Ai, mas... Cuidado. Ah, ai, um zumbi gigante. Nossa, Creeper, quanto Creeper! Meu Deus! Nossa senhora, mano. Matou eles? Aham, deixa eu colocar de dia. Esse aqui coloca de dia, sim, vem. Ah, não, tem mais, tem mais. Cara, que isso, velho? Mata eles. Vai matando. Isso, boa, Jabuti. Vou matar o zumbi gigante aqui, ó. Já tô matando já. Tá, eu vou continuar quebrando aqui os look block. Beleza. Aí veio o diamante, mano, cara, lá em cima. Brilho. Uhul. Tenta pegar ele, só que pior que a gente... Ah, não... eu tenho picareta. Tem, então. Quebra lá, por favor, mano. Beleza. Oh. Ah, não. É de pedra, velho. Ah, não vai dar. Peguei um capacete de diamante, velho. Boa. Aqui uns dispensers. Ó, mais ferro aqui. Nada de tão útil. Ok. Peguei uns ovos aqui. É. XP. Ai, ai, ai. Nossa, você salvou, vai. Olha a cagada que eu fiz. Sim, vai, se salva daí, mano. Só falta esse look block te matar, mano. Eu vou quebrar ele por você, Jabuti. Ah, era um beacon. Aí, valeu. Boa, boa. Vamos guardar ele, porque a gente pode estar usando lá na batalha ele. É, sim. É. Ó, oh, bom, Jabuti. As coisas que eu tenho aqui, mano. Deixa. Eita, tem até um negócio aqui fora. O que, que é isso? Falta eu coisar aqui, mas... Ai, de novo! Ok! Não, nossa, por pouco, velho. Deixa eu te ajudar. Pior que eu realmente não tenho picareta de nada aqui. Já tô quebrando aqui. Tá, vai, quebra o look block. Ó, Authentic, faz item com isso aqui, ó. Faz bastante item. Ai, pera, vai estourar. Meu Deus! O Creeper vai estourar! Nossa, quase estourou. Matei. Quase que a gente perdeu os Dima, velho. Quase a gente perde os Dima e os Iron. Os Dima e os Ira. Deixa eu jogar fora. É, acabou. Eu já abri todos os look block. Ah, mais um diamante. Mas a gente não tem picareta. Olha, outro diamante. Olha, mais um diamante. Oh, dá pra fazer picareta de ferro que só ia autêntico. É, mas eu só tenho um graveto só comigo. A gente não tá sem madeira, velho. Deixa eu ver... Eu tenho estante. Ah, realmente não dá, velho. Que pena. Tô jogando aqui fora uns itens inúteis. Ok, isso aqui é inútil. Coisa. Eu não vou fazer poção, então pode jogar fora. Tá, Jabuti, vamos ver se lá no spawn... Provavelmente aqui, acho que algum desses aqui volta. Não, isso aqui me deu comida. Vamos ver. Não, comida não. Sério? Isso me deu um baú. Vai me dar um pistão. Ah, não, esse aqui volta, ó. É. Qual volta? Ah, vou dar TP, melhor. O pistão. Só que ai, aqui... eu vou morrer pro slime. Deixa eu tirar rapidão os slimes. Autêntico. Isso, nossa, cara, esse barulho de slime é muito chato. É, aqui não tem crafting table, Jabuti. Não tem como a gente craftar. Ah, velho. Não ia tem. Ia ser muito bom se tivesse, velho, na moral. Sim, olha, pior que realmente não tem nenhum desses aqui crafita, mas, enfim, olha, velho. Ganhei um Lucky Block. Nada. Ah. Cara, Jabuti, a nossa Lux Sword vai ter que nos ajudar contra o Herobrine, cara. Eu vou pegar ele, você tá preparado? Verdade. Pra lutar, mano? Já tô, mano. Já tô com as minhas Golden Apple aqui, tudo certinho. Então, beleza, Jabuti, se você fala... Mano, se o Jabuti falou, tá falado, não tá, Jabuti? Eu vou ficar aqui até no bagulho do faraó, velho, pra garantir a nossa win. Ó, vou pegar, Jabuti, como somos dois, vamos ser dois Herobrines. Você pode dividir um pouquinho da sua armadura comigo, velho? Claro, eu vou te dar metade. É, você pode me dar... Eu tenho uma bota e tem isso aqui, ó. Ah, boa. Ei, isso já ajuda. Boa, Jabuti. Agora, mano, vamos lutar com o Herobrine aqui fora, já que o mapa lá na arena, a gente meio que destruiu... Ela é inteira, né, Jabuti? Então, vem aqui, ó. Cara, eu tenho um Ender Pearl, ó. Eu vou fazer uma barreirinha pra nós aqui. Tá, beleza. Eu tenho um Ender Pearl aqui comigo, você quer? Um pouco, velho? Eu quero. Ó, tipo assim, a gente vai spawnar eles aqui e já corre pra cá pra garantir que a gente não morra logo de início. Tá, beleza, ó. Aí, valeu. Você quer comida também com você?
Não, eu tô de boa com comida. Vamos começar. Então, vamos lá. Dois Herobrines. Ah, pera que tá no... Eita, tá no Pacífico. Vou precisar pegar mais um de novo. Um, yeah. Eita, Herobrine. Ó, outra, beleza. Ó os porquinhos ali, velho. Só olhando a gente batalhar. Só vendo, ó. Normal, Jabuti. Preparado? Dois Herobrines. Um, dois. Agora vai, Jabuti. Ai, meu Deus. Vou bater num. Vou bater num. Sai, vem aqui, rapaz. Caraca, Jesus. Eles tiram muita vida, vai velho. Ganhar? Nossa, Jabuti. Será que a gente vai ganhar, velho? Ai, ai, você já morreu. TP, eu vou comer uma Golden Apple e ir pra cima. É, você tem alguma aqui, sobrando aqui, aí pra me dar, velho? Tenho. Ó, eu preciso... Eu vou dropar, dropei. Tá, vai rápido. Tá, peguei aqui, vou comer. Tô batendo neles. Calma aí que eu vou comer a Golden Apple e tô indo pra cima também. Uou, vai foca... Ah, sai, Herobrine. Sai, cara. Já tá na metade da vida. É, vai. Ai, ai. Eu tô focando nesse aqui, vai. Nossa, a Lux hoje vai, é muito boa, deixa velho. Ajudar. Vai, morre. Ai, fui sem querer em você, Jabuti. Meu Deus. Tô focando dois em você. Ai, chegou até a slime. Verdade. Caraca, bate velho. Bate neles. Ai, o Jabuti morreu de novo. Matamos dois Herobrines com os itens. Mata mais... Já? Já, velho. Não. Foi, a gente foi muito sagaz. End of Arise, galera, matamos... Mano, foi a esponjinha, velho. Foi o esponjinha que ajudou a gente. O esponjinha. Galera, já tô aqui com o esponjinha já. Já, galera, o esponjinha nos salvou e nos ajudou contra os Herobrines. Cara, os dois Herobrines não foram páreos pra mim e pro Jabuti, cara. Boa, Jabota. É nóis, velho. É nóis, galera. Então, ó, se vocês tiverem curtido essa batalha da sorte, não se esqueçam de deixar o gostei. É mega importante. O Herobrine foi até pouco fraco. Achei que seriam mais fortes. Mas é isso, então. Muito obrigado. Valeu e fui. Tchau. Oh.